Olá, galera do YouTube! Bom, tudo bem, pessoal? Bom, hoje eu estou aqui, pessoal, com uma novidade, né? Algo que nós fizemos no nosso retiro de jovens, no nosso de dentro para fora, foi o tema do retiro, né? E hoje eu estou aqui porque eu quero compartilhar algo muito legal, foi muito bacana que nós fizemos naquele lugar. E até mesmo que serve de ideia para você poder fazer com a juventude da sua igreja, com o seu grupo de jovens, né? Então assim, à noite, logo após a ministração, nós fizemos algo muito bacana, muito legal. E a gente fez uma fogueira, né? E colocamos as cadeiras para que os jovens pudessem se assentar ao redor daquela fogueira. E aí a gente fez pegamos uma massa, pegamos a receita de um pão caseiro, fizemos essa massa e colocamos e pegamos varas de bambus. Vocês vão conferir no vídeo logo após e vão entender o que eu tô falando. Pegamos vara de bambu e colocamos os pãozinhos, tem a massa que fizemos de pão nos bambus. Então assim, os jovens eles puderam assar o seu próprio pão. Foi muito legal, foi muito bacana, muito divertido, algo diferente, os jovens gostam, né? Foi um momento assim de descontração, de diversão, de louvor, de adoração. E quero compartilhar esse momento com vocês. Foi muito legal porque alguns queimavam os pãozinhos, outros conseguiram assar direitinho. Então assim, confere um pouquinho esse momento que a gente passou, que a juventude passou. Quero compartilhar isso com vocês, pessoal. Muito obrigada por este momento, muito obrigada mesmo. Se inscreva neste canal, curta e compartilhe. E eu quero agradecer mesmo a presença de vocês aqui neste canal. Confere aí, hein? Muito legal. Confere aí, pessoal. Beijos. Ô, pescaria boa, hein? Guardar cuidado. Beijão, hein? Beijão. Legal, velho. Bom que você arrasa e essa testa também. Tira a foto, galera. Agora todo mundo gritando Jesus. Tá queimando minha cadeira. Tá derretendo mesmo. Pra saber como. Olha o fogueiro dentro pra fora aí. Que é doce? Todo mundo gostando. Tá bom? Comendo com doce, marshmallow. Do Congo com álcool. Ah, vai sair o meu Aqui é melhor deixar você falar. Meu pão aqui. Cala a boca, teu. Tá vendo aquela luta? Jumento, só um pedacinho. Nada melhor. Aí, pastor, vai dar certo. Viu, pastora? Pisou, né? O que aconteceu? Queimou todo. Ah, eu falei, não pode pôr o pão no fogo. Não, mas ele falou que ia comer assim mesmo. Agora come, pão queimado. Passa Danilo, vou comer pão queimado, né, pastor? Paciência. É só no calor que já assa, gente. Meu pão tá uma delícia. Ai, até perdeu o queimado. Esse aqui tá queimado, eu também tô queimado. E agora parece uma vara de pescar. Marshmallow deixa mais claro que também que derrete. O seu tá derretendo aí, ó. O seu tá derretendo. Aí o meu pra fora, não tem Oi? o seu pão já tá assado. Agora você tira do bambu e abre. Olha essa alçada. Vem cá, gente. Pode tirar do bambu, vem cá. Aí, galera, de dentro pra fora, na madrugada, pão assado com doce. Segura! Passado, pastora. Pastora, me ajuda aqui. Tá, pode vir. Aqui o doce. Não tá, não, mas tá. Tá cru, viu? Porque vocês estão queimando o pão. O pão dela que é aqui, ó. Você assou? Assou e eu já comi todo. Tem que ter paciência. Tem que ser de dentro pra fora. Pastor, passa pra mim tirar um O pão gostinho. só fica bom se assar de dentro pra fora. Não adianta comer. Ô, gente, eu vendo meu pão, R$5. Quem quiser comprar? No. Vou por doce. Você quer que você tá agora? Não, tem lá na cozinha, tem mais. Olha.
Ô, gente, precisa comer o pão todo, não, tá? Coloca o negócio aqui, ó. Não cheio de pão. Lá na cozinha. Ô, Dele, no céu tem pão. No céu tem pão. Morreu. Tem 12 lá, gente. O tamanho do pão do Adriano. Coloca lá. Tira da mesa pra poder do pão. Você tira a vara, no buraquinho da vara aqui, foi doce. Ó, se não fosse outra pessoa, o que seria? Se não fosse eu, o que seria? Claro que não, o dele não tem chapéu dos dois. É meu confeiteiro oficial. Agora acho que tá bom. Mas assim, ó. Meu filho, você cala a boca aí, Gostoso, pastor? Bom demais? Ó. Pão queimado. Tô vendendo pão, hein? Gostoso, Débora? Eu acho que o pão ainda tá cru. A pastora, você não vai esfriar, não vai... Ai, Deus. Não tá fazendo nada. O pão do dele. Deixa eu ver seu pão, amor. Seu pão. Ô, gente, tem que ter paciência, gente. Caçar o pão. Tá indo até brasa no pão do Deus. Passa amanhã.